O canal Hollywood leva-te ao mundo das estrelas de rock. You can be a true journalist, you cannot make friends with the rock stars. Aqui há festa. Just make us look cool. Boa música. What do you love about music? E muito poucas regras. God, it's gonna get ugly. I am a golden guy! Hey, man! Quase famosos. Sexta, dia 9 às 21h30, no canal Hollywood.